Diga, meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal dos Três Dus e hoje eu vou falar aqui sobre uma alternativa para você jogar durante a pandemia. Será que dá para você jogar um jogo na mesa, na sua casa e na casa de um amigo, o mesmo jogo? Será? Bom, vou falar isso aí para você, como é que foi a minha experiência, depois da vinheta. Este episódio tem o apoio da Távola Games. Seja você também um cavaleiro da Távola. Bom, galera, pandemia, né? Cada um na sua casa, muitas vezes, muitos lugares aí que daria para jogar. Eu que jogava muito em lugar público não estão abertos ainda. Então, a gente ainda está bastante limitado aí nas nossas opções de jogatina. E hoje estou aqui para falar para vocês que eu decidi experimentar, certo? Jogar um jogo eu na minha casa. O meu amigo na casa dele, a gente tem o mesmo jogo, certo? E a gente falou assim: vamos ver se a gente consegue eu jogar aqui, você jogar aí, vamos ver se dá certo, né? E deu super certo. A gente jogou o jogo que está aqui na mesa, é o Dice Settlers, e ele tem uma característica de não ter informação escondida, né? Então, por exemplo, ele tem aqui, como você pode ver, tem uns tiles aqui. Esses tiles eles formam uma pilha e eles vão sendo sacados aleatoriamente. Como que a gente fez isso daí? Eles têm números, né? Então a pilha no caso ficou na casa do meu amigo, né? E ele ia falando: olha, sacou o número tal e tal, tal descartou. Então eu fiz ali a minha pilha de descarte, à medida que ele ia falando os números, eu ia colocando aqui. Cada um de nós jogou com, digamos assim, duas câmeras. Né? Você pode ver aqui, ó, eu botei umas caixas aqui meio improvisadas, né? E aí você pode ver aqui, ó, não sei se está dando para ver, mas esse computador ele ficou focalizando a tela. O celular que está gravando aqui o vídeo, ele ficou apontado para mim, que fiquei sentado nessa parte aqui, né? Para a gente poder conversar também durante a jogatina, né? Então, assim, a principal característica desse jogo é não ter informações escondidas. As cartas de tecnologia já começam na mesa, né? O que tem de sacando aleatoriamente são esses tiles aí, né? E assim, funcionou super bem, né? A gente ia fazendo, por exemplo, à medida que ele pegava um recurso, eu tirava aquele recurso de lá e colocava aqui, né? Por exemplo, uma informação importante no jogo. Por exemplo, quantas tendas a pessoa tem no suprimento dela. Então, à medida que ele ia fazendo as ações, eu ia controlando aqui também, ia deixando aqui do lado, né, para saber. Então, por exemplo, os pontos de vitória que ele ia ganhando, eu ia colocando aqui nesse negocinho aqui também, né, os dados também que formam um suprimento, à medida que ele ia pegando, eu ia tirando ali também do suprimento para saber quando acabou, né? Então, assim, deu super certo, a gente jogou super fluido. Assim, eu não diria que houve, por exemplo, nossa, mas é ruim que eu não conseguia ver isso, não conseguia ver aquilo, né? E aí, assim, como ele conseguia ver a minha mesa aqui, né? E eu conseguia ver a dele, né? Cada um tinha aí essas duas coisas, dava para alternar, né? Eu até falei assim: vamos ficar com o celular próximo, que caso precise mostrar alguma coisa mais de perto e tal, a gente consegue pegar e mostrar, mas não foi necessário em nenhum momento durante a partida, né? E funcionou super bem. Então, assim, tem vários jogos, né? Acredito que, assim, por exemplo, por exemplo, um jogo de carta, né? Onde, por exemplo, um não pode saber a carta que o outro está comprando de um deck secreto, fica difícil. Às vezes tem uma quantidade certa de cartas, não dá para um sacar e falar para o outro que carta que foi, né? Então, assim, esse caso é mais difícil, mas tem muito jogo que não tem informação escondida, né? E dá muito bem para jogar cada um na sua casa, cada um com a sua cópia do jogo. Né? E aí, assim, eu vou até ser muito sincero, porque eu fiquei muito surpreso. Eu achei que fosse ser
mais enrolado, que fosse ser, digamos assim, mais travado do que uma partida normal, e na verdade não foi, né? Foi uma partida super fluida, funcionou super bem e eu super recomendo para você. Então, caso você esteja aí na sua casa, né? Ai, meu Deus do céu, eu quero jogar muito esse jogo, né? E não tenho, não dá, né? Porque é um jogo multiplayer, às vezes não tem solo, né? Esse aqui tem até o solo, né? Mas a gente queria jogar com mais gente. Fica aí a dica, né, de você montar esse setup e jogar dessa maneira, certo? Então eu queria saber de você aí, você já fez isso? Deu certo? Como é que você está jogando aí nessa situação aí em que as pessoas estão ficando cada um na sua casa, né? E essa dica aí vale não só para a questão de pandemia, mas às vezes se você tem um amigo que mora longe, tem o mesmo jogo que você, né? De repente pode ser uma alternativa interessante aí para vocês poderem estar jogando junto, né? Sem estar fisicamente no mesmo lugar, certo? Então é isso daí. Um abração a todos e até o próximo vídeo.